Mãe, tem café? Tem não. Corro comer a baba com leite. Já falei, já avisei! Eu vou pular! Dá tem uma dinheiro. Não, eu posso pegar amanhã? Pode, mas vai rolar um acréscimo. Acréscimo? 15%. 15%? Isso é um absurdo! Por aí é 17%. Eu tô te fazendo um favor. Eu volto.